Ó, tá quase tudo pronto. Nós estamos aqui na redação do programa Alto Astral, que estreia a partir de junho. Eu e meu grande amigo Paulo Boa Sorte. Paulão, programa vem que vem. Muita cultura, as melhores baladas, a cobertura dos melhores eventos. Eu e meu amigo aqui, o Wellington Júnior. E você que gosta do esporte radical, aguardem que vem um desafio pra você participar com a gente. Vem aí, no mês de junho, programa Alto Astral. Aguarde.